quem tá gostando desse banho. Ai, tia, esfrega-se, esfrega, tia, mais. Mais atrás, tia. Atrás das minhas costinhas, tia. Gostou desse banho. Nas costinhas, lá nas costinhas, tia. Que gostoso. Agora você não vai fazer cara de gostoso? Que gostoso. Fez a biópsia ali nas costinhas. Ali a gente fez a biópsia. Agora eu tô esperando meu resultado, né? Vem cá. Ó, meus pezinhos. Meus pezão tá bem bonita, né, tia?